Tacu Berrante, por favor, Ricardo. Vamos ver o primeiro lote do dia. Imagens gravadas, seu nome, no curral da indústria Friboi, lá de Marabá, mas gado produzido na região de Xinguara. É isso mesmo, Rodrigo? É isso mesmo, Mauro. Eu quis trazer esse lote hoje aí. A gente tem falado das últimas vezes aí no Giro do Boi, bastante do nosso boitel aí de Xinguara. E esse lote é um lote produzido no nosso boitel. Então eu trouxe como exemplo, são animais produzidos lá, engordados e terminados lá no nosso confinamento, que presta serviço aos produtores aqui de toda a região. E mostrar um pouquinho aí da qualidade dos animais que estão vindo de lá. Ah, maravilha. Bom, 18 arrobas e meia de peso, pessoal. Ah, Mauro, poderia colocar mais, mas foi um objetivo do pecuarista de fazer um giro mais rápido. Esses animais são extremamente jovens. Ele poderia dar uma erada um pouquinho mais nesses animais e colocar um pouco mais de peso, mas eu tenho um objetivo na minha fazenda, eu vou seguir aquele propósito. Os animais têm zero dentes. O mais erado aqui, ó, dois dentes. Né? Então são extremamente jovens e faz um giro muito mais rápido. Um gadão. Gostei desse lote, viu, meu amigo Rodrigo? É isso aí. Passando um pouco mais dos dados, Mauro, peso médio aí de 18 arrobas e meia, citado aí por você, e de 0 a 2 dentes aí deu 81% dos animais. Com gordura satisfatória para o abate aí, 92% dos animais. Tá, então mostra a qualidade genética e da nutrição que esses animais tiveram, né? Score 3, 3 mais, score 4 de acabamento de gordura, o ideal. O ideal. Grande abraço para esse cliente fornecedor, para esse pecuarista aí, para essa empresa que optou em fazer a engorda terceirizada. E atenção fazendeirada brasileira. Fica a dica aqui do Giro do Boi, do próprio Rodrigo. O gado de reposição está num patamar até interessante, tende a aumentar nos próximos dias. E com o serviço de engorda terceirizada, oferecido por Boitéis de todo o Brasil, no caso do estado do Pará, gado vindo lá da Fazenda Espírito Santo, da JBS Confinamento de Xinguara, você não gasta um real, nem com frete para apanhar seu gado magro e levá-lo até o confinamento. O acerto é feito só depois do abate. Então você aproveita essa grana que você fica no bolso, sem gastar nada, para poder barganhar, né, pagar à vista a sua reposição. Fica a dica para a fazendeirada paraense e para toda a fazendeirada brasileira, Rodrigão. É isso aí, Mauro. De fato, a janela para a reposição aí, a janela de oportunidade está muito boa. Então, quem precisar fazer reposição está no momento, tem que aproveitar. Maravilha. Mais algum recado para a fazendeirada do Pará? Só deixar um recado aí para todos os produtores que estiverem por Marabá hoje. Nós vamos ter uma reunião no Sindicato Rural hoje de Marabá para falar um pouco sobre regularização ambiental. O escritório verde nosso vai estar presente lá. Então, convidar todos os produtores que estiver passando por Marabá, dá um pulinho lá agora na parte da manhã no Sindicato Rural de Marabá. Ah, tá presente lá. Mais detalhes. O frigorífico fica do lado aí do Parque de Exposições, que é a sede do Sindicato de Marabá. Conheço. É do isso, ladinho, né? Aqui. Do ladinho, conheço. Que horas que é a reunião? Começa agora às 8 horas, vai até meio-dia, Mauro. Atenção, fazendeirada paraense no entorno ali de Marabá. Aproveite, vai lá no Sindicato Rural. É uma ferramenta que a JBS, a Friboi, oferece gratuitamente para a fazendeirada. São advogados, são engenheiros ambientais, contadores, que podem te auxiliar na regularização ambiental da sua fazenda. Muitas vezes é uma coisinha mínima, mas você que já que embarga, que pode estar embargando aí a sua propriedade de levar o gado até o frigorífico. Aí numa outra fase, você que trabalha com recria e engorda, também pode ajudar o seu fornecedor de gado magro também a regularizar. Aí já é uma outra ferramenta, que é o Plataforma Pecuária Transparente, que atende a todos os pecuaristas do Brasil, inclusive os que também não são clientes da JBS da Friboi. Olha que bacana, viu? Procure mais informações com o originador mais próximo de você, no caso de Marabá, como o Rodrigo disse. Reunião amanhã inteira, daqui a pouquinho, lá no Sindicato Rural do município. É isso mesmo, né, Rodrigo? É isso aí, Mauro. Estamos aguardando todo mundo aqui. Maravilha. Um abraço, queridão. Até a próxima.